pronto, meu brother. Tá muito frio, né? Você deve estar estranhando. Blusa de frio? Mas arranquei as mangas, certo? Então, domingo eu fui vê-los. Pessoal da fogueira aí, da rua corintiana. Aí eu tava com uma calça, tava todo estiloso, sem a fantasia, com uma roupa de frio, parecia um playboy. Aí de longe eu vi a fogueira, eu pensei que era vocês. Só que era seus vizinhos de sábado fazendo uma fogueira também. Aí eram eles. Aí eles falaram assim, ó, Michele mora ali. Aí eu lembrei o nome dela. Michele aqui. Oh, desculpa, é brincadeira. Aí eu não lembrei o nome do marido da Michele. Só falei o nome dela, ela mora ali. Vai lá, eles vão te atender. Eu falei, não, tá tarde. Falei pra eles. Eles falaram que vocês são muito gente boas. Obrigado pela atenção de vocês. Deixa eu lembrar o nome. E eu vou fazer um segundo vídeo falando o nome de todo mundo, tá? Calma aí. Paola, lembrei dela. Menina bonita. E o cara que tava do lado dela, gente boa. Respeitei muito eles. Deixa eu lembrar aqui do Moreno aí, cara de bravo, que tapava a orelha da criança quando o assunto era polêmico, né? Não lembro o nome dele. Lembro da Experiente, né? A Experiente, a mãe da menina de óculos. Ela, quando eu falei assim, eu quero uma mulher fiel. Aí de repente essa mãe, essa mulher experiente, eu chamo ela de experiente, aí ela sabe por quê. Aí ela levantou assim, abraçou a própria filha, aqui estátua. Eu falei, oxe, oferecendo a própria filha. Aí o marido da Michelle, eu lembro que falou assim, ó, estátua, tem gente na fila, tem um seu policial, tem um bombeiro, tem um médico, tem um padeiro, tem não sei o quem, tem um artista, tem um cantor. Eita, a fila tá grande, hein, garota? É, achei ela bonita também. Ah, lembra na hora que eu pedi? Se você estiver vendo, a Diox, que eu não lembro o nome. Esqueci o nome, é sério, esqueci. Eu pedi pra você tirar foto, é pra ver a sua beleza, porque eu te achei bonita também. E a Paola não é tão baixa assim, tá? Mais baixa é a Tawane, a menina. Entendeu? A Tawane que faz teatro comigo. E é isso, galera. O pessoal da fogueira me receberam muito bem. Fiquei mais de uma hora conversando com eles. Tava um calorzinho gostoso, um friozinho gostoso. Tomei groselha. Faz mais de um ano que eu não tomo groselha, gente. É gostoso demais. E eu tava fantasiado com escudo, cavaleiro. É só isso que eu tenho para falar. Eu faço um outro vídeo, parte 2, mencionando o nome de cada um e elogiando vocês. Porque agora eu não lembro muita coisa, o nome. Aí eu pedi pro brother aí escrever o nome aí dos pessoal que tava na fogueira. Aí eu faço comentário para cada um, beleza? É o pessoal da fogueira. Eu vou ver o nome certinho, o nome do vídeo. Falou, um abraço, tchau.